Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Danilo Fé, sou professor de História e a gente se encontra mais uma vez para conversar sobre história. Eu sou um homem negro, eu tenho um pouco de barba, um pouco de bigode, o cabelo preto, os olhos castanhos. Eu estou vestindo uma camisa preta e estou sentado em um ambiente em que atrás de mim existem muitos logotipos institucionais da Prefeitura de Feira e da Secretaria de Educação, com os dizeres Caminhos da Educação. E são pelos caminhos da educação que a gente vai se embrenhar mais uma vez. E hoje a gente vai falar de um período histórico que está bem próximo da gente. É o período histórico que a gente vive, é o Brasil contemporâneo. Esse vai ser o tema da nossa aula de hoje. Aí na tela vocês veem o meu nome, Danilo Fé, professor de História. Eu trabalho no, na Escola Municipal Comendador Jônatas Teles de Carvalho, que fica lá na Conceição. E o meu e-mail, que é a ferramenta de comunicação que a gente pode usar para trocar uma ideia sobre história, danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Então, pessoal, a gente vai dar seguimento a conversas anteriores e falar sobre os dias de hoje, né? Sobre a situação do Brasil nos dias de hoje. Mas para fazer isso, algumas coisas eu preciso rememorar no para vocês. Uma é a redemocratização. Vocês lembram que o Brasil em 1964 sofreu um golpe de Estado e esse processo levou a uma ditadura militar no Brasil. E essa ditadura ela começa a se abrir desde a década de 70, é o processo que a gente chamou de abertura, e ele se encerra na década de 80 com a nova Constituição, que previa para o Brasil eleições diretas, livres. Primeiro indiretas, a gente viu, venceu o Tancredo Neves e faleceu, e depois eleições diretas, nas quais o povo teria a oportunidade de eleger o seu presidente. E a gente viu que num contexto mais mundial, também estava acontecendo o fim da Guerra Fria, né? Que foi vencida pelos Estados Unidos, pois a União Soviética, que era a líder dos países socialistas, ela entra em colapso e só resta os Estados Unidos. Então, são esses nesse meio que a gente vai entrar. O Brasil se redemocratizando, se preparando para as suas primeiras eleições livres, depois de décadas de ditadura militar, e num contexto mundial, a Guerra Fria acabando com uma vitória clara dos Estados Unidos e do seu projeto capitalista, e o Brasil tentando se equilibrar nessa nova ordem mundial. É esse o contexto. Bem, então, antes de entrar no conteúdo em si, tem uma música que ela é muito cara a essa época, que fala um pouco sobre como estava o Brasil nessa época, e que eu trouxe para vocês. Ela chama Brasil, de Cazuza. Eu acho que todo mundo já escutou pelo menos uma vez na vida essa música. Ela é muito conhecida e eu vou tocar para vocês. Ela foi inclusive produzida nessa época e foi protagonista de pelo menos um dos eventos históricos que a gente vai trabalhar hoje. E o Brasil, como é que vai, hein? O Brasil tá bom ou tá ruim? Tá uma merda, né? Tá bom ou tá uma merda? Tá bom ou tá uma merda? Não me convidaram para esta festa pobre que os homens armaram
pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já tem malhada antes de eu nascer. Não me ofereceram nenhum cigarro. Fiquei na porta estacionando os carros. Não me deixaram chefe de nada. O meu cartão de crédito é uma navalha. Brasil, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente ficar assim. Ô Brasil, qual é o teu negócio? O nome do teu sócio, confia em mim. Grande pátria, desimportante, em nenhum instante eu vou te trair. Não vou te trair, não. Não me convidaram pra essa festa pobre que os homens armaram pra me convencer. Baby, apagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer. Não me sortearam a garota do Fantástico. Não me subornaram, será que é meu fim? Perceber a cores na tábua de um índio. Programada pra só dizer sim, sim. Brasil, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente ficar assim. Ô Brasil, qual é o teu negócio? O nome do teu sócio, confia em mim. Grande pátria, desimportante, em nenhum instante eu vou te trair. Eu não vou te trair. Brasil, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente ficar assim nesta merda. Brasil, qual é o teu negócio? O nome do teu sócio? Confia em mim. Ô Brasil, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente ficar assim. Ô Brasil, qual é o teu negócio? O nome do teu sócio? Confia em mim. Confia em mim. Brasil. Pois é, minha gente, quem de vocês não conhecem, busque conhecer Cazuza. Ele é um artista brasileiro, um roqueiro brasileiro, que fez muito sucesso na década de 80, e quem não conhece, vale a pena conhecer Cazuza, tem coisas maravilhosas. E ele foi um grande analista da época dele. Eu acho que pela música, né, pela introdução que ele faz, não resta dúvida. O Brasil sai da ditadura militar muito mal, mas muito mal mesmo. Aquilo que tinham acreditado ser um milagre econômico se mostrou um fracasso total, e a economia brasileira estava destabilizada, a sociedade brasileira estava muito descrente, era um processo muito complicado. Muito embora houvesse uma centelha de esperança que residia nas eleições. E é para esse período que a gente vai agora. O ano é 1989. Ah, o mapa de nossa aula, né? A gente vai falar sobre as eleições de 89, a gente vai falar sobre o governo Collor, a gente vai falar sobre a inflação, sobre o governo de Itamar Franco e Fernando Henrique Cardoso, depois dos governos de Lula, Dilma e Michel Temer, e sobre as eleições de 2018 e o governo de Jair Messias Bolsonaro, que é o atual presidente do Brasil, né? Então é isso. O ano que a gente começa é 89. 89.
onde o Brasil, que é um ano-chave desse processo, né? Que é o ano das primeiras eleições democráticas no Brasil. Depois de vários anos com os militares, né, pela força, de modo indireto ou direto, impondo presidentes, a gente estava agora com o direito de escolher o presidente da República nas mãos do povo. E essa eleição, gente, é uma eleição muito interessante. Muito interessante, porque é uma eleição muito confusa. Como fica claro, né? Eleições presidenciais para o brasileiro era uma coisa nova. E houve vários candidatos, dezenas de candidatos, e quem tiver um pouco de curiosidade, vale a pena ir no YouTube procurar os vídeos do debate dessas eleições, que eram debates muito, muito tensos, com ofensas, os políticos brigando toda hora. Foi um período muito interessante. Mas se destacaram nessas eleições alguns candidatos. O Silvio Santos tenta ser candidato, um candidato seria bem forte, não consegue. E aí se destacam alguns candidatos. Se destaca o Ulisses Guimarães, que tinha sido um personagem-chave na redemocratização. Se destaca o Mário Covas, que era um político de São Paulo. Mas quem aparenta, quem chega com muita força, era um sindicalista de São Paulo também, chamado Lula, e um político que dialogava com o trabalhismo lá, com Getúlio Vargas, que era o Brizola, que tinha sido uma figura de resistência ao golpe militar. E na reta final aparece também um outro candidato, que era um político de Alagoas, chamado Fernando Collor de Mello. E Collor, ele desponta, vai muito bem nas pesquisas, e fica claro que no segundo turno seria entre Collor e outro candidato, ou Lula ou Brizola. Lula ganha de Brizola por um pouquinho de votos e vai disputar o segundo turno com Collor. É um segundo turno bem controverso. Acusam a televisão de ter manipulado o último debate. E o que acontece é que Collor ganha de Lula por estreita margem de votos e se elege presidente do Brasil. Bem, os dois candidatos tinham discursos bem distintos. Enquanto Lula tinha um discurso mais à esquerda, mais próximo a um pensamento socialista, mas não mais o socialismo da União Soviética, que tinha acabado, mas lembrava um pouco de alguma inspiração nisso. Lula era um sindicalista. O Collor tinha um pensamento mais com ideias vagas de combater a corrupção, de modernizar a economia brasileira, caçar o que ele chamava de marajás, que seriam servidores públicos que estariam roubando os cofres públicos, e fazendo isso modernizar o Brasil. Bem, no plano econômico, ele até consegue garantir alguma modernização da economia brasileira, mas ele comete um erro crasso no que diz respeito ao confisco das poupanças. Gente, era uma época em que, a gente vai falar disso mais à frente, a inflação era muito alta. E como a inflação era muito alta, as pessoas tinham uma coisa chamada de caderneta de poupança, que era o quê? Você botava o dinheiro no banco e o banco te remunerava pelo tempo que o dinheiro passava lá. E como a inflação era alta, como os preços subiam muito, isso acabava também refletindo nessa poupança que as pessoas colocavam no banco. E a poupança rendia muito também, porque a inflação subia, a poupança também subia. O que acontece? Muita gente tinha dinheiro na poupança, e o Collor, ele confisca, ele tira o dinheiro dessas pessoas, toma. Isso causa uma impopularidade muito grande para ele. Muito grande, e ele fica numa situação muito difícil. Impopular, aparecem algumas denúncias de corrupção que o irmão dele faz, e ele acaba sofrendo um processo de impeachment. Ele perde o mandato. É o primeiro presidente a sofrer esse processo de impeachment. Ele
perde o cargo e no lugar dele assume o seu vice, que era o Itamar. Ah, o Itamar Franco. Mas antes de falar de Itamar, eu quero falar um pouquinho sobre a economia, como funcionava. Pessoal, esse era um período de colapso da economia brasileira. Colapso mesmo. A inflação era o grande problema. Parece hoje, né? Mas era bem pior. Os preços subiam de um modo estúpido, de modo que era impossível uma família conseguir se planejar, porque você não sabia quantas coisas iam custar daqui a 3 meses, daqui, ou até no próximo mês. As coisas subiam muito rápido. E esse era o grande problema do Brasil. E uma série de planos econômicos vão sendo tentados, tentando resolver esse problema, e todos os planos se constituem num grande fracasso. E é assim que o Collor entrega o Brasil ao seu sucessor, né? O seu vice, que era um político de Minas, chamado Itamar Franco. Bem, o Itamar Franco, ele faz um governo tentando unir a política brasileira, que durante o processo de impeachment teve muita confusão, muita briga, e o Itamar ele tenta chamar todos os extremos para se unir em torno de um projeto que ele chamava de tentar salvar o Brasil. Bem, ele era um político muito hábil, e ele consegue fazer isso, consegue estabelecer uma série de alianças, mas a grande jogada do governo Itamar Franco é aquilo que a gente pode considerar o maior programa social da história do Brasil, que foi o Plano Real, que foram uma série de medidas que ele toma, que inclusive com a mudança da moeda, a moeda passa a ser o real, no sentido de conter a inflação. E, de fato, ele consegue controlar a inflação. E isso é uma revolução na economia brasileira, porque pela primeira vez em muitos anos, as famílias tinham condição de se planejar, de saber o quanto iam gastar quando fossem no supermercado. Bem, o Itamar ele fica no cargo 2 anos e ele é sucedido pelo Fernando Henrique Cardoso, que era um político mineiro, que ganha as eleições, disputando de novo contra o Lula. Ele derrota o Lula e ele dá continuidade ao Plano Real, inclusive toma uma série de medidas no sentido de garantir o controle da inflação e a estabilidade da economia brasileira. E, de fato, durante o governo de Fernando Henrique, a economia brasileira, pela primeira vez, se mostra sob controle, pela primeira vez em muitos anos. Se mostra sob controle e estabilizada. Bem, só que no sentido de garantir um combate efetivo às desigualdades sociais, apesar dos muitos avanços que o controle da inflação permitiu, os passos que o Fernando Henrique deu ainda foram tímidos. E isso leva que na eleição seguinte ele não consiga eleger o sucessor que ele indicava, mas ganha um político de oposição, que era o Lula, que tinha disputado com o Collor e tinha disputado com o próprio Fernando Henrique Cardoso 2 vezes, porque o Fernando Henrique, no seu mandato, ele cria uma norma que permite a reeleição. Bem, esse Lula que se elege, ele é um Lula um pouco diferente daquele Lula que se apresentava em 89. Ele publica um documento chamado Carta ao Povo Brasileiro, no qual ele passa a ter posições bem mais moderadas em relação ao que ele apresentava em 89. Inclusive, ele, que era um sindicalista, ele chama para ser seu vice um grande empresário, o José de Alencar. Bem, o governo Lula, ele se caracteriza por um grande esforço no sentido de fortalecer a economia brasileira, tanto no plano interno quanto no plano externo. No plano interno, ele faz grandes esforços no sentido de unificar alguns programas sociais que já existiam desde o governo Fernando Henrique Cardoso e lança um programa chamado Bolsa Família, que é um programa que consegue fazer um combate muito grande à desigualdade social no Brasil, permite a inclusão
de uma série de famílias que viviam na extrema pobreza e a ascensão social dessas famílias. Ele também consegue promover algumas políticas de acesso à educação, de acesso ao crédito, o que torna o presidente Lula um presidente bastante popular ao longo do seu governo, tanto que ele é eleito e reeleito, sendo que na reeleição já pesavam contra ele uma série de denúncias de corrupção, mas ainda assim ele consegue se reeleger e consegue ainda eleger a sua sucessora, que foi a Dilma Rousseff. Bem, a Dilma Rousseff, ela não era uma política que tinha as habilidades do Lula. Se o Lula era muito capaz de construir um diálogo com os outros políticos e ter um apoio forte, também um apoio da sociedade, a Dilma Rousseff, ela tem sucessivos fracassos quanto a isso. E ela sofre muita oposição porque ela também tinha dificuldade de comunicação com a população. E outros grupos de oposição a ela se mostram muito mais hábeis do que ela nessa comunicação, porque o mundo estava mudando, a internet estava surgindo, e grupos de oposição a ela começam a aparecer. E aí o que acontece? Em 2013, estoura uma série de protestos. Primeiro, contra o aumento da passagem. Só que esses protestos, eles acabam mudando de pauta e acabam sendo críticas ao governo da presidente Dilma. Uma coisa que era localizada em São Paulo acaba sobrando para Dilma. E isso torna isso desgasta muito a imagem dela. E somando esse desgaste à imagem dela e a impopularidade que ela tinha com os políticos, acaba que ela é submetida a um processo de impeachment e ela sendo condenada pelo Senado, ela perde o mandato também. É a segunda presidente a sofrer um processo de impeachment. Em seu lugar, assume o seu vice, que era o Michel Temer. Michel Temer não era um político alinhado nem ao Lula, nem à Dilma. Ele era um político que faz aliança com eles, mas que historicamente tinha uma outra linha ideológica. E o Temer, ele tenta se afastar o máximo possível da imagem da Dilma, e ele fica no governo durante 2 anos, tentando construir um governo que restabelecesse as bases da economia brasileira, que estavam bastante desgastadas depois das crises que aconteceram durante o governo Dilma. Bem, em paralelo a isso, também começa a aparecer algum desgaste da imagem, não só quando a Dilma ela se desgasta, o Temer também se desgasta, e o que acontece é um desgaste da imagem de todos os políticos do Brasil, principalmente por conta de uma operação judicial chamada de Lava Jato, que vinha fazendo investigações, depois se soube, utilizando inclusive meios que foram contestados e considerados ilícitos pelo Supremo, vinha fazendo investigação de toda a vida política nacional. Bem, essa operação, ela permitiu que todos os políticos tradicionais do Brasil, todos os partidos consolidados, acabassem se tornando impopulares. E aí vem a eleição de... vem a eleição de 2018. Bem, em 2018, todos os partidos estavam com dificuldade popular. E aí, quando chega na eleição, aparece um candidato que, apesar de ser um político já bastante experiente, já que ocupava cargos há muito tempo, ele se destaca, mesmo sem estrutura partidária, e se torna o protagonista das pesquisas. Bem, o Lula, que era candidato, nesse momento ele estava preso por conta dessa operação Lava Jato, não pode concorrer, e quem se candidata é um aliado seu, o Fernando Haddad, tentando levar as ideias de que o Lula e a Dilma tinham defendido ao longo dos últimos anos. Bem, o que acontece é que vinha uma eleição disputada até que um incidente acomete o Bolsonaro, ele sofre um atentado, e isso aumenta a popularidade dele, e ele se elege presidente da República.
o que era totalmente inesperado. E ele faz, e ele vem fazendo um governo desde 2019. O evento mais marcante desse governo é a pandemia, né, de Covid, que acontece durante esse governo e ainda está acontecendo. E assim a gente chega nos nossos dias e nas nossas questões, né? Então é isso, pessoal. O que vai acontecer daqui para frente, assim, a gente não sabe, mas aqui a gente chega no ponto da história que a gente está vivendo. A gente para de falar de passado e fala de presente, né? Então, o que, é que a gente estudou hoje? A eleição de 89, o governo Collor, a gente viu a inflação, né, que acometeu o Brasil, conhecemos os governos do presidente Itamar e Fernando Henrique Cardoso, também do presidente Lula, Dilma e Temer, a gente viu sobre a eleição de 19 e falamos um pouco sobre o governo do presidente Bolsonaro. Então, é isso, minha gente, eu deixo com vocês, meu muito obrigado por a gente estar junto nessa jornada. Meu e-mail está na tela, danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Qualquer dúvida, vocês podem mandar um e-mail para mim. Eu estou sempre à disposição. E é isso. Valeu, muito obrigado e tchau.